é errado, caralho. Tinha que descer daqui pra lá, ó. Ah. Tá, né? Tá, é que caiu o Wi-Fi do negócio, não consegui ligar de real, achar o Wi-Fi de volta. Achei demais. Quebrou o negócio aqui, ó. É, eu vi. Vou sentar. Gostoso, viu? Então, mas eu vou descer aqui pra cá, aí as empurradas pra lá, ó. É. Tem que descer ao contrário, isso aqui, ó. Mas isso é legal. É errando que a gente aprende. Ah, mas. Toda vez é isso. Mas eu vou descer por causa de não ficar pendurado aqui, é ruim, mas doido aqui, ó. Bate conta aí, dá. Bater ela de coisa é melhor, não é? Só pra esperar ela virar a cama primeiro. Sim. Quebrou essa não, né? Não é ele senão, né?